A maior parte, né, dos estabelecimentos comerciais em Três Lagoas está fechado, né, porque várias atividades estão proibidas de funcionar nesse período que esse decreto estadual está em vigor. E o shopping de Três Lagoas é um deles, né, que está fechado, mas o supermercado ali no local está funcionando. Quem tem as informações para a gente sobre o funcionamento deste local é a Daiane Oliveira. As cancelas aqui do Shopping de Três Lagoas estão abertas à população para quem precisar se dirigir ao hipermercado, que prossegue o horário de atendimento até as 8 horas da noite, de segunda a sexta-feira, e aos finais de semana até as 4 horas da tarde, obedecendo aí as medidas de biossegurança, entrando uma pessoa somente por família. O movimento no interior é restrito, não pode acontecer de forma alguma, mas os serviços drive-thru permanecem, e para quem precisar fazer alguma compra pela internet e retirar o seu produto em alguma loja de eletrodoméstico aqui do shopping, pode vir até aqui, mas o cliente é atendido no estacionamento. De forma alguma, ele entra no shopping. E a Polícia Federal também prossegue com o atendimento normal à população, obedecendo também as medidas de biossegurança, distanciamento e procedimentos também com álcool gel. Eu conversei com o Júnior Mor, que é o coordenador de marketing aqui do Shopping de Três Lagoas, representando a administração. Ele explicou alguns pontos. O shopping cumpre o decreto estadual junto com todo o comércio da cidade, né? O shopping se encontra fechado e alguns serviços, algumas lojas são serviços essenciais, então por isso continua funcionando, como o Mercado São Francisco. As lojas americanas, elas podem funcionar ainda nesse período, que é classificado como mercado também. Polícia Federal continua atendendo e algumas outras operações elas estão atendendo através ou de delivery ou através do drive-thru também, né? Que o cliente vem aqui até o estacionamento do shopping, entra em contato com a loja através do WhatsApp ou algum aplicativo de comunicação ali e a loja vem trazer até a porta do shopping o produto que o cliente pode retirar. Nesse período ainda mais, eles estão sendo mais cuidadosos ainda, né? Com controle de fluxo de clientes, álcool gel na entrada, aferição de temperatura, então todas essas medidas estão sendo tomadas ainda, né, com mais segurança ainda por essas lojas que permanecem abertas.